Olá, eu sou a Janaína Reboá, da Reboá Charcutaria, e a nossa empresa está localizada em Tabapuã, no interior de São Paulo. Em 2019, eu tinha o sonho de empreender, fazer alguma coisa aqui na propriedade dos meus pais. Em 2020, comecei a comercializar meus produtos. Aos poucos foi dando certo, consegui tirar o meu selo de inspeção municipal, e em dezembro de 2021 foi quando eu inaugurei a loja aqui na propriedade. A nossa produção aqui é toda artesanal, né? Sou eu mesma que faço os produtos. Então, são sete sabores de linguiça, e quatro sabores de carnes defumadas que eu vendo. Linguiça com gorgonzola, linguiça com goiabada e queijo coalho, alho poró e bacon, lombo, copa lombo, peito de frango, cupim defumado. Isso varia muito porque é uma produção artesanal, pequena, então eu vou fazendo sobre demanda. O produto mais vendido, mais procurado é a linguiça com goiabada e queijo coalho, porque todo mundo fica curioso, né, quando ouve. E geralmente todos gostam e viram clientes mesmo, porque é bem gostoso. É uma linguiça agridoce, né? Isso acaba surpreendendo os paladares e o pessoal gosta. Nós estamos localizados na região turística Águas Sertanejas, bem aqui no interior de São Paulo. Aqui é um pessoal muito acolhedor. Cidades pequenas compõem essa rota, então muito campo. Aqui o pessoal gosta muito também da nossa gastronomia, do interior, lugares para vir consumir produtos, conhecer a nossa história. E a cidade de Itabapuã, né, que é a cidade que eu cresci. É uma cidade pequena, mas muito acolhedora. E o pessoal gosta muito também dessa cultura caipira que a gente tem aqui, né? De gostar de viver na roça, no sítio, de coisa simples. Isso é muito gostoso. Bom, o público que vem passar aqui sábado, domingo com a gente, né, na hora do almoço, eles gostam da tranquilidade. A gente coloca uma musiquinha baixa, né, para o pessoal curtir mesmo a natureza. As crianças brincam, correm na grama e comem produtos de qualidade também, né? Bom, a Reboá significa para mim hoje toda a minha energia está focada nela. Tenho muito orgulho de onde eu comecei, o que ela está se tornando, para os caminhos que a gente está trilhando de turismo rural. Estou muito feliz por essa participação. Então eu queria convidar a todos para vir conhecer a nossa região, conhecer a nossa cidade, Itabapuã, tão querida, tão acolhedora, e também passar aqui na Reboá Charcutaria, conhecer o nosso espaço, os nossos produtos, provarem os nossos lanches, nossas linguiças. Estamos esperando vocês. Venham para a região turística Águas Sertanejas. Venham para Tabapuã e venham para Reboá Charcutaria.